Fala, cara, eu sou mais vida aqui no canal de Dragon City. Eu tenho 9 ou 8. É 9, né? Vai tá aí. Aqui é 9. Na corrida erraica. Mano, eu nunca vou alcançar o primeiro lugar. Mano, ó, pra vocês terem uma noção, o primeiro lugar já tá no nível 8. E eu tô na terceira! Mas de quê? Me de quem? Me explica. Me explica. Me explica isso aqui. Me explica. Me explica isso aqui. Me explica. Me explica. Eu botei isso aqui pra ficar aí. É só de zoa. Fala na cunhada, cara. Você é burro. Você é noob. Você nem... Você esqueceu. Cadê o dragão que tava aqui? Cadê o dragão? Cadê o dragão? Vocês são cegos ou quê? Bom, né? Voltar em terceiro é bom, parece que não é. Nível 5 é os... parece que não vai ser bom. Parece que é ruim. Isso é troll demais. XD Ju. Não vai ter jogo. Eu não vou trazer Facecam, né? Nunca mais aqui no canal. Já tu se acha que foi feio. Mas eu nunca trouxe. Mas vou bater os 10 inscritos pra mostrar minha cara pra se vocês querem ver. Eu vou arrebentar que teve ideia de colocar um liga, mano. Ó, eu sou nível 26. Tem cara que é 32, tá me dando couro! Mas é de dragão! 27, chega logo! Pelo amor de Deus, 27, chega logo! Eu só te peço, nunca te pedi nada! Nunca te pedi nada! E também vamos pegar essas 20 gemas. Vamos gemar. E travei. Aí, volta. Meu Deus, mal dourado. Aqui a geminha. Eu tô emocionado, cara. 10, vai dentro. Os caras querem me fazer gema. Os caras querem me fazer gema. Eu gasto, não gasto, mano. Vocês vão saber amanhã no vídeo. Será que não li o comentário? Não, eu li o comentário de ontem. É, daquele lá, o Pokémon, Pokéverse. Sabe por quê? Sabe por que eu li? Porque eu quero saber se vocês querem mais. Quando vocês não der um like lá, não trago mais. Eu ainda não vou trazer pro Pokéverse. Eu não vou parar sério. Tem negócio. Aqui. Pensei. Ui, cadê? Enquanto vocês não deixarem like naquele vídeo, um só, eu não trago mais Pokéverse. Vocês têm
uma semana, senão o PokéVerso não sai mais aqui no canal. Vocês que são. Eu não upei em off, tá? Eu não upei. Não, vou ter uma vez, só pra vocês olharem mesmo aqui minha cara. Só que não, só que não, só que não. Tá, garoto inscrito, qual é o problema? Meu primo, ele não faz quase nada de vídeo e ele já tem uma marca que eu. Como é que pode? Ó, não tem vídeo aí, tem 15 visualizações dele. Ele tem 8. Eu que não tenho nenhuma visualização porque eu sou um bosta. Eu sou um bosta. Eu não falar essa palavra. Eu saio das férias do cocô. Do coquinho. Mano, só falta editar esse vídeo, sabe como vai ficar? Isso aqui vai ficar aqui. É, isso aqui vai ficar bem grandão aqui na frente. Isso aqui vai aqui, tudo espalhado, desmarinho. É, vem Maria. Deixa eu ver qual é o meu segundo melhor dragão. Bugou pra mim, não sei se pra vocês aí tá bom. Falta bugar isso aí, eu ficar aqui só clicando na vontade. Que eu vi isso aqui, eu tava arcando, pelo menos vou poder praticar coisa de arcando. Mano, pra você ter uma ideia, você pode vir aqui na loja, ó, e você pode vir aqui, ó, procurar. Você só vai encontrar o que tá à venda por aí, ó. Magia. Tem um dragão aqui. Esse aqui. Dragão poeira. Dragão primordial duplo. Primordial normal. Chegou a chegar nível 36. Não leva. Essa aqui não leva nem crítico. Nenê. Se eu pudesse, eu fazer, mas como não posso. Let's que hoje. Travou pra mim. Ah, gente, ó. Espero que tenha gostado. Ninguém vai gostar. Nem sei porque eu ainda falo isso. Falou e fui.